Falou, Raimundo do céu, que delícia, cidade mudada. Não, agora não, obrigado. Ó. Mas já que você trouxe, você teve o trabalho de lá buscar. Agradável, mas foi. Tirar uma foto de nós, a gente tá filmando nós tudo aí. Não, e o carro vai subir que eu morro ali? Não, não, faz falta.